Mais uma vez estamos no Prêmio Startups, temporada 2. Aquele quadro em que a gente investe de verdade dinheiro real, a gente aloca recursos do nosso pool em negócios que a gente acredita. E estamos hoje com o Caprito, meu amigo. É engraçado que a gente grava vários vídeos seguidos, a gente sempre fala, tudo bem? Né? Tipo, eu já sei que tá tudo bem. Então não precisa perguntar, né, pô? Então, tá tudo certo. Tá tudo bem. Vamos investir hoje, hein? Vamos investir? Vamos investir. Será? Eu acho. Você vamos não investir. Dá tanta esperança, né? Porque se você fala isso, fica mais caro, Caprito. Tem que... Será? Tem que dar uma dificultada. Os caras já devem ter o quanto eles querem no slide. Então não tem como aumentar. Ah, não tem como dar. Entendi. Já deve estar escrito no faz slide. Faz sentido, faz sentido. Estamos aqui também com um grande amigo, Betinho. Fala, fala. Meu grande amigo, trabalha no Grupo XP, sócio lá, não sei quanto tempo. Quantos anos você está lá? 10 anos. 10 anos? 10 anos. E o que, que você faz lá hoje? Hoje sou estrategista-chefe da Clear Corretora. Uhum. E também fico responsável pelo time de análise técnica. Aqueles traders todos que ficam ali na tela, no YouTube, uhum, todos os dias, transmissões, milhares de clientes, okay, atendidos por dia. Ok. Então é isso aí. Temos então o nosso amigo Betinho, que é Brito, eu, e conhecemos a nossa startup do dia. Pessoal, sejam muito bem-vindos então. Se apresentem pra gente. E vocês têm 10 minutinhos para apresentar o um negócio pra gente também. Show de bola. Bem, boa tarde. Prazer, Thiago, João, Roberto. Eu sou Daniel, estou aqui com o meu co-founder, o Rubens, e nós somos a plataforma LionTech. Bem, a LionTech, a nossa história começou pela nossa paixão mesmo por conteúdo no mercado financeiro. Tem que puxar a sua sardinha, né, Thiago? Oh. Mas a gente acompanhando esse movimento de produção de conteúdo, né, as pessoas consumindo conteúdo, aprendendo sobre finanças e, digo mais, ganhando dinheiro, surgiu um problema, né, que é o problema que eu, no meu track record, atuando como contador há 8 anos, comecei a observar, recebendo no meu escritório então de contabilidade, muita demanda de pessoas que estavam tendo dificuldades mesmo com tributação, né? E quando a gente fala em tributação, não é realmente um assunto fácil para as pessoas pegarem, né? Mesmo técnicos da área têm dificuldades. Então a gente foi entendendo que esse assunto ia dar muito chabu. Imagina, as pessoas lidar com temas como DARF, SICALC, declaração de imposto de renda, CPF bloqueado, e também para quem está na renda variável, que é o foco da nossa plataforma, ter que controlar o preço médio na aquisição dos ativos para compor os bens. E é aí que a gente pensou e desenhamos a plataforma LionTech. O nosso objetivo na LionTech foi simplificar o assunto de imposto de renda, foi trazer todos os recursos que o investidor precisa para acompanhar o assunto mensalmente, para, de forma muito simples, muito intuitiva, por meio da nossa plataforma, pagar, gerar os seus impostos mensalmente. A nossa plataforma já tem toda a integração, a gente já puxa as informações pela nota de corretagem. Então, de forma muito simples, com poucos cliques, os nossos clientes podem subir as informações da plataforma, ter o controle de lucros e prejuízos, ter a geração do DARF para recolhimento, já aproveitando de todos os recursos que podem ser aproveitados ali, deduzindo os custos, as taxas, e também fazendo a compensação de prejuízo. E por último, a gente também foca em ter a declaração anual do imposto de renda, ou seja, nós temos o controle mensal, mas nós também temos na plataforma a declaração de ajuste anual. Falando um pouco do nosso target market, o nosso foco, o nosso objetivo é alcançar, por meio da nossa plataforma, os investidores iniciantes na Bolsa que apresentam dificuldades para lidar com o assunto. Eu sempre destaco que, ao longo desses anos atuando com o tema, eu ouvi de pessoas que pensaram, consideraram deixar até de investir em renda variável por lidar com essa complexidade. Outros que tiveram ganhos, mas aí quando chegou na contabilidade para fazer ali a declaração, porque soube que precisava fazer. Nosso amigo Nigro falou lá no canal, tem que fazer a declaração. E aí o que acontece? A pessoa se frustra ao saber que ela deixou de pagar imposto ou que pagou o imposto de forma incorreta e, com isso, acarreta em reverter o que teve, às vezes, o lucro em prejuízo. Falando um pouquinho dos players que estão atuantes nesse mesmo mercado que a gente, e trazendo aqui um pouco do que a gente se diferencia, hoje nós colocamos que somos uma solução completa pelo fato da gente ter
a parte dos controles mensal na plataforma, mas também a declaração anual. Nossos competidores em termos de solução integral são empresas de contabilidade e escritórios jurídicos que fazem esse serviço, né, tanto de controle mensal como a declaração de ajuste anual, porém não tem a mesma escalabilidade que a gente pelo fato de sermos plataforma. Nós temos também no mercado calculadoras, né, que fazem ali os controles mensais necessários, porém, eles não têm esse opcional de serviço que é a declaração de ajuste anual. Então, muitas vezes o investidor está controlando ali numa calculadora e depois ele tem que passar isso para a declaração. Pela nossa plataforma, ele já tem essas duas interfaces de serviço. Nós temos também no mercado players que, enquanto existem algumas calculadoras, tem aqueles que fazem exclusivamente a declaração de ajuste anual. Na Lion, a gente trouxe essas duas modalidades e eu vou passar para vocês também. Mas só uma coisa, volta lá só um pouquinho. Claro. Por exemplo, uma Sencom, ela não dá a declaração de ajuste anual? Não. A Sencom, ela... O que, que ela faz especificamente? Qual que é a diferença dela para a LionTech? A Sencom, ela tem a parte de cálculo, né? De controle mensal, geração de DARF, que a Lion também tem, mas ela não tem a declaração de ajuste anual. Enquanto, por exemplo, aqui a Airbolt, a Leoa, eles têm a declaração de ajuste anual, né, mas eles não têm a calculadora. E também o custo, pelo que eu estou vendo, o custo é mais... Exato, Kepler, muito bem não, destacado. Só por causa da seta. Por qual razão vocês têm um ticket médio mais baixo do que os seus concorrentes que também apresentam solução completa? Boa pergunta, Roberto. Tecnologia para declaração de ajuste anual. A gente focou em desenvolvimento de RPA, então a gente tem uma tecnologia que, por meio de interfaces, né? A gente pegou o que é a declaração de ajuste, traduzimos numa linguagem que um leigo conseguiria entender, né? Não um técnico, e aí a nossa tecnologia faz essa interface com os programas, com as plataformas... A declaração da Receita. É, com as plataformas oficiais para entrega. Qual que é a complexidade, por exemplo, para uma MyCapital pegar... A MyCapital também não tem ajuste anual, certo? Não. Certo, exato. Qual que é a complexidade de ela também adicionar o ajuste anual? Fazer a declaração de ajuste anual, tecnológica. Não entendo que seja extremamente complexo, tá? O que a gente entende é que talvez para integrar, em termos de roadmap, para você pegar o que você tem aqui de um lado, que é o controle mensal, e fazer essa interface para declaração anual, tem um trabalho aí tecnológico. Não digo que seja complexo, mas aí tem que se avaliar a estratégia mesmo de negócio. Não sei se em termos de roadmap é isso. Eu adicionaria um item também, que é a questão técnica, né? Aqui eu tenho formação como contador, Daniel também, e hoje as declarações de pessoa física, quando alguém tem condições de pagar alguém, normalmente vem para os contadores. Para os advogados até fazem, só que o advogado também é um preço médio muito superior, né? Então, para o nosso público target aqui, a gente entende que esse preço atenderia muito bem a solução completa. Mas assim, isso aqui não substitui a necessidade de ele ter um contador, né? O sistema de vocês, porque vocês estão falando só da parte de ações, né? Ações e a declaração. Sim, e a declaração. Então, mas como que vocês vão pegar minha renda? Então, modular, né? A gente tem o módulo declaração de ajuste anual e a gente tem o módulo controle mensal. Então, basicamente... O nosso cliente aqui que já tem a declaração ou controle mensal, se ele já é cliente no controle mensal, ele já tem a integração, né, das informações da renda variável que entra aqui na declaração de ajuste e as informações para a declaração de ajuste anual no módulo aqui de declaração de ajuste, a gente tem o mecanismo para coletar essas informações. Você tem perguntas e eu vou responder assim como se eu fosse fazer o IR, isso, excluindo ações. Isso. Só que numa linguagem que um leigo entenda. Uma linguagem mais fácil que a do IR. É, não uma linguagem técnica. Qual o valor mensal disso, já que você está falando que custa mais baixo? Amanhã. Legal. Hoje, João, a gente tem... Bem, nosso modelo de negócio, né, é do que a gente está hoje no mercado. B2C. Nós, para o módulo de controle mensal, estamos com um plano que a gente chama de aprendiz, justamente por ser um público iniciante, né? Que custa R$ 9,90. E a gente tem o aprendiz premium, que é recorrente também, que o cliente paga R$ 29,90. E aí, nesse plano, ele tem o controle mensal mais a declaração de ajuste anual. A gente tem no roadmap outros planos também. Só uma curiosidade, quanto um contador cobra para fazer a declaração de imposto de renda pontualmente anual? Olha, um contador... Uns R$ 500. Um contador reais? Que entende do assunto, parte daí. Um salário mínimo, um pouco mais. Parte daí. A diferença é que ele acaba se responsabilizando também, né?
Esse é meu ponto aqui. Quantos clientes vocês têm hoje? Nós... Só porque é o slide anterior, só tirar uma dúvida aqui. Claro, claro. Quando você fala do sossegado, qual que é a diferença da apuração mensal que da equipe? É sossegado, velho. O cara assim... que tá sossegado que nem você, primo. Você não, é sossegado, primo. Caramba. O primo com certeza tá sossegado. O Kaique é sossegado. Não, ainda tem umas detalhes. É sob consulta, hein? Não tem nem valor, velho. É que eu quero ser assim, ó. Qual que é a diferença? O que acontece no sossegado pro aprendiz, assim? Legal. E até entra... Eu vou chegar depois lá por que eu fiz essa. Isso, e entra no ponto que você colocou, Roberto, sobre o sossegado, porque veja, nós estamos validando esse produto, por isso que está sobre consulta, porque a gente tem um perfil de clientes também, que a gente tem alcançado, que diferente desse perfil aprendiz, que é um perfil que nós damos o recurso e ele vai interagindo no recurso, né, e alimentando as informações, no sossegado nós temos back-office. Aí a nossa equipe literalmente se responsabiliza e executa tudo, todos os procedimentos ali na plataforma. Por isso do sossegado. Mas não... Por que eu cheguei na questão da pergunta de clientes, que eu sei claro. Que você vai passar depois? Porque para você obter uma garantia de grande acurácia, ou praticamente sim, 100%, claro. Que você precisa mostrar isso para o seu cliente, você precisa ter um número de clientes elevado, né, para ser várias hipóteses reais testadas. E esse é meu grande questionamento. Como é que você garante essa acurácia para o seu cliente? O que a gente tem, né? Tanto que a gente teve o suporte técnico, no meu track record do Daniel, e a gente tem um suporte técnico que a gente teve tanto de um escritório de contabilidade quanto de um escritório de advocacia. Pegamos aí uma massa de notas de corretagem de N corretoras. Então vamos lá, temos mercado à vista? Está validado? O que está fazendo? Está calculando a isenção dos 20 mil reais da apuração do imposto? E até eu diria, né, que a gente vai ver, não sei se você quer passar o próximo, Daniel, que a gente fala que até parece poucos usuários, mas também a gente foi fazendo toda essa validação junto, né? Que na verdade aqui esse MVP a gente fala desde janeiro. Janeiro de 21. Nós iniciamos o desenvolvimento da plataforma em agosto de 2020. Né? A equipe técnica que compõe o time é uma equipe de contadores, de tributaristas, né, advogados, mais os desenvolvedores. Nós finalizamos a nossa a plataforma versão MVP em dezembro e nós iniciamos a captação de clientes a partir de janeiro de 21. Inicialmente com usuários numa versão freemium, né, para a gente colocar usuários na plataforma e validar, e aí depois convertendo esses freemiums em assinantes. O que ele tem acesso quando ele não paga? Nessa fase que a gente dá o acesso integral, só não a declaração de ajuste. Os cálculos mensais ele pode testar e basicamente fazer. Basicamente ele tem acesso integral na plataforma para subir. Um ajuste, você diz para ele o que ele tem que pagar ou não, né? Isso. Você teve 40% de conversão, então? Sim, exatamente. Basicamente a gente liberou a versão freemium e desses usuários que testaram, nós fizemos ali um pitch comercial. Olha, o que você está achando? Você gostou? O que você acha de já estender? E aí é uma experiência que a gente está tendo bacana, porque desses assinantes, uma parte deles já está pagando pela declaração do próximo ano. Porque ao passo que ele vai fazendo as questões mensais, vai acumulando lá para gerar a declaração do próximo ano meio que automática, digamos. Né? Isso, exatamente. Exatamente. E aqui a gente trouxe um CAC aí para explicar para o primo, que eu acho que é especialista no assunto, entende bastante. Esse CAC ainda está em validação. Por quê? Porque muito da nossa captação de usuários e de assinantes foi de forma orgânica, foi na nossa base, trabalhando, entrando em grupos, mostrando a ferramenta. Então, esse CAC é um CAC que está baseado em duas campanhas somente que a gente fez, tá? Deixar isso bem claro. A gente tem clareza que dá para diminuir esse CAC. E esse lifetime value que a gente está considerando é um lifetime value projetado. Pelo nosso track record, né? Fui founder de uma empresa de contabilidade, hoje eu estou 100% no projeto da Lion, e a gente sabe que dá para reter o cliente fazendo um bom trabalho, até por mais de 5 anos, mas a gente está sendo conservador em considerar esse LTV. Pô, conservador é foda, hein? Ser conservador, que a gente vai ter o cliente por 5 anos, caraca. Nada conservador, né? Porra. A gente trouxe também uma projeção, né? Como eu destaquei, iniciamos a nossa operação em janeiro de 2021, e hoje nós estamos trabalhando nessa projeção em números de usuários e números de assinantes. Como é que você vai adquirir 400 assinantes em maio? A gente, por estarmos na sazonalidade de imposto de renda, então nesse período a gente já está tendo muito acesso.
Hoje, antes de vir para cá, a gente já tinha, só de ontem para hoje, mais de 50 novos leads entrando no nosso canal. Leads ou usuários? Ou pagantes? Não, leads. E aí a gente, a nossa equipe comercial está trabalhando nessa conversão. Essa conversão, então, do lead, vocês têm alguém que liga para vender o serviço, né? Hoje, a assinatura ela vai ser feita pela plataforma, mas hoje a gente tem páginas no ar, o cliente entra no formulário e a gente tem uma interação por e-mail e WhatsApp. Mas nisso vocês não projetam, na verdade, aí você projeta que você não vai ter nenhum tipo de churn. Não, aqui a gente já está considerando um churn de 5%. 5%? Sim. Mas a pessoa ela não pode assinar e cancelar em determinado momento? Pode. Ela pode. Antes de entrar na parte de investimento, eu queria mostrar para vocês um pouquinho dos geradores de receita que a gente tem hoje e dos potenciais que a gente tem considerado. Hoje, então, como eu destaquei, a gente está com o produto da calculadora. Isso não é barato demais, não, cara? R$ 9,90? Olha, isso está barato demais. Pode ser que a gente aumente o passo saindo daqui. E quantos desses usuários pagantes é R$ 9,90 ou é 20, sei lá quanto, em 90 aí que você botou? Hoje o nosso ticket médio dos assinantes está em 19 e alguma coisa. Pegando os 180... considerando os que estão a R$ 9,90 e os que estão a... Então você tem uma receita, né? Mas uma coisa, o ajuste anual, o cara pode botar o ajuste anual só no mês que for fazer o ajuste anual? Pode. E aí depois dar um downgrade do plano de novo? Hoje, por exemplo, a gente está fazendo isso. É porque assim, para que eu vou pagar R$ 29,90 em julho? Mas aí quando ele começar a entrar nesse plano, Negro, ele está pagando para o do ano que vem. Esquece dois planos, é só um. Não tem essa. Senão você tem uma sazonalidade muito grande ali em abril plano. Assim, uma das coisas que eu aprendi de marketing digital é que dar opção é ruim, cara. Eu penso. Se o ticket médio aí é 19, sei lá, pra mim é só um plano de 29 ou 25, 24,90. Não tem por que ter dois planos. Qual o custo mensal do de vocês? Hoje, considerando a equipe de desenvolvimento, back-office, tudo tá em 20 mil. 20 mil? Sim. Então você tá tendo uma receita de mais ou menos R$ 4 mil, né? Sim. Nossa! Em janeiro, nós tivemos uma captação, né, já para garantir o nosso primeiro semestre. E hoje nós estamos em busca de 300 mil, cedendo 10% de A primeira captação foi com qual valor? Um milhão e oitocentos e setenta e cinco. O valuation. O valuation. Captaram o quê? O 180 mil, 150 mil? Isso, 150 mil. 150 mil. Desse investimento, nosso foco é ainda manter uma boa parte do recurso aplicado em tecnologia para as frentes que a gente já tem estimadas e alocar também marketing e vendas para a gente tracionar. Garantir os... Eu acho que eles usaram a minha plataforma, porque tá bonitinho ali aquele número. Cap, deixa eu dar uma informação aqui. Saiu uma negociação recentemente da Sencom. Traders Club comprou a Sencom por 72 milhões, que é concorrente deles ali. De reais? De reais. O número de usuários, não de pagantes, de usuários, é 135 mil. E aí, eu estimo aqui que um pouco menos de 10% deve ser assinante aqui. Eu estimo que deve ser um pouco mais de 10%. Vamos supor que sejam 10 mil usuários. Pode ser um super chute errado, tá? Só que o que é interessante, o ticket lá é R$ 250 por ano. Não é tão diferente do... O 29 não é mais barato, pensando assim, entendeu? Que é R$ 250 por ano. E essa Sencom faz essas duas coisas? Ela faz só a parte de cálculo. Ela não faz declaração de ajuste anual. Perfeito. Ela faz só então, a diferença de produto. Ela faz só o mensal. Então, a diferença de produto aqui, né? Aqui vocês estão quantos usuários mesmo? Pagante 180. Não, pagante mas 180. Usuários. 400? 450. 450 usuários. Capito, então lá 72 milhões, aqui 3 milhões, lá 185 mil usuários, aqui 400 usuários. Correga de 3 aí. Aqui não tem muito o que fazer, porque quase que zero usuários em comparação lá, né? Só uma coisa, vocês em relação a Sencom, o que eles têm que vocês não têm? Eles só fazem... o controle, né? Eles não fazem mas declaração fora de ajuste anual. Eles têm alguma outra funcionalidade que vocês não têm? Não. Não? Tecnologia? Não. Ó, Capri, deixa eu falar a real aqui, ó. Isso daqui é um negócio que... se eles mantiverem um custo muito controlado, ó, é um negócio que vai dar dinheiro, entendeu? Mas pra eles poderem realmente se tornar grandes no segmento e tal, eles vão precisar ou ter parceiras muito fortes B2B, tipo com o Clear, Rico, XP, essas coisas, ou vão precisar de uma força como a nossa para divulgar.
entendeu? Senão vai ficar patinando. Senão vai ser, pô, um negócio que vai dar dinheiro, com certeza vai dar dinheiro, mas vai perder eles, né? Não vai ser startup o negócio, entendeu? O que você acha, Betinho? Cara, acho que é interessante porque são poucos players, é aquilo que você falou. É impressionante como você não tem uma virada de chave nisso, né? Você acha que faz sentido para uma clear, uma corretora, por exemplo, plugar um negócio desse? Sei lá, o que você acha? Olha, há meses a gente já vem conversando com várias dessas empresas que são concorrentes deles direto, mas a gente acabou não fechando com nenhuma delas por enquanto. Porque há uma grande dúvida, e eu acho que a principal é a questão da curaça, que eu vou bater de novo nesse ponto. Porque de quem que fica a responsabilidade? Mas, por exemplo, se tiver um contrato que eles ficam com a responsabilidade? Você tem que ter um contrato. Precisa ver com quem que vai ser esse contrato, né? Se é com algum órgão regulador, se é com algum, então, algum escritório. Então, deixa eu fazer a pergunta. Você colocaria esta empresa no mapa, no radar, para ir olhando essa curaça? Sem dúvida. Até um ponto que você tivesse confiança? Sem dúvida. Eu tenho, acho que uma cabeça que, Kepler, que você me ensinou numa rodada anterior, que eu acho que pelo know-how que a gente apresenta, eu acho que a gente consegue negociar uma espécie de um desconto no valuation, né? Só que assim, por outro lado, o que tem? Eu não me sinto 100% à vontade de fazer uma mídia, né, da Lion ainda, porque eu não conheço o serviço e é uma coisa que é muito delicada, porque é o meu core. Meu core é a confiança que eu tenho da minha base e no mundo de finanças, né? Então seria muito leviano. Eu peguei e falei, vou fazer mídia, não faz sentido. Mas o que gostaria? Eu gostaria de estar próximo. Para que eu fosse participando disso, e aí se eu me sentir confortável e falar, putz, isso daqui é muito bom, aí a gente faz uma mídia. Fora que eu tenho milhares de parceiros no mercado financeiro que não tem essa solução funcionando. Sim. Né? E que se tiver funcionando redonda, eu consigo linkar essas pontas também. Porque é uma solução incrível para o cliente. Você acha que faz sentido isso racional? Faz. A fatia, a distribuição dos 300 mil, tá, para mim faz sentido. Só faz só um pouquinho. Claro. Porque aquilo ali tá bem estruturado. Você pode olhar ali que o market está 25%. Eles precisam aumentar um pouco a base de usuários, mas eles podem usar esse 25% para fazer o tráfego deles normal para atrair esse consumidor. Não precisa ser você. Então eu concordo com a lógica do fazer dinheiro e não mídia. Em relação ao valuation, Nigo, você fez agora recente em janeiro ou dezembro? Janeiro. Em janeiro, uma rodada de 1.800.000. Isso. Né? Foi a rodada recente. E agora você está com uma rodada de 300 numa nova fase pre-seed. Você tem um anjo, você tem um pre-seed. Então, veja, vocês estão fazendo a coisa certa em relação à escada de investimento. Até porque o valor de 3 milhões para pre-seed é até um pouco menor do que o pre-seed. Talvez se fosse um angel esticado. Então, a minha sugestão para você e para você fazer a proposta é que você fizesse ainda não um pre-seed agora, você continuasse num estágio angel. Uhum. Né? Só para a gente dar uma linha de corte no estágio angel para ajudar no desenvolvimento da plataforma um pouco mais. Aí resta saber quanto daquele valor você está disposto a alocar para a gente poder achar esse valor. Eu não entendo seu ponto. Seria, então, subir um pouco daquela rodada? É um pouco daquela rodada. Não fazer igual, porque isso assim, olha, aí vai depender deles. Né? Eles podem dizer, não, eu quero ficar no 3 milhões como pre-seed e fazer um desconto para vocês para sua entrada. Isso é possível. Só que assim, de verdade, dando um conselho para vocês, 3 milhões para uma rodada pre-seed é pouco. Você podia fazer um pouco mais, uma rodada um pouco maior, entende, para um pre-seed. Mas eu acho que faz sentido o Nigro entrar na rodada anjo. Eu queria fazer um cheque de 150, assim. Então, acho que, pô, para o que a gente está colocando, acho que é legal. E acho que dá para absorver tecnologia mais um pouquinho ali. A última rodada foi a 1.800, então. A ideia seria a gente seguir numa linha daquela, então? Aí, deixa eu até te fazer uma proposta, né? Assim, é que eu ia fazer uma conta aqui. Pode fazer, cara. Faça. O quadro aqui não é groselha, não. É realidade, cara. Pode fazer, pô. Não sei se faria sentido pra vocês a gente aceitar os 150 mil, só que como o Kepler falou, entrar numa rodada anjo, em vez dos 10% de equity, você ter 7%. Os 7% por 150 daria 2,140. A gente teria um pequeno... Aquilo que você falou, o que eu entendi, então, se me corrija se eu estiver errado. Tá. Aumentar um pouquinho a rodada, o que foi do anjo. Isso. Então, a gente fez a 1,875 e fazer aqui a 2,140. E aí, os 150 mil vale 7%. Só para alinhar, é 100% primária isso aqui, né? Tudo para injetar na empresa, certo? Tudo para injetar na empresa. E além disso, é importante que você diga que você vai fazer uma rodada pre-seed que vai ter diluição de todo mundo, sim, incluindo dos founders. Sim, sim. Tá bom, perfeito. Então, só pra gente oficializar aqui, a oferta que a gente fez, vocês fizeram uma contraproposta, foi de 150 mil por 7% do negócio. Isso. É isso? Isso. Então, fechado. Aê. Aê. Olha, galera. Aí sim, hein?
Primos, aí, o que vocês acharam do negócio, da negociação? O que vocês acharam do episódio, do quadro? Deixa um comentário aqui embaixo. Espero você no nosso próximo episódio. Um grande abraço e tchau.